com vocês. Eu sou o Mega, sejam muito bem-vindos ao canal. Na live de hoje eu vou jogar The Witcher 3 até mais ou menos 6 horas da tarde, ou seja, 3 horinhas de The Witcher para poder adiantar alguma Vejo coisa que aqui de vieram missão. para mim. E de 6 às 9 eu vou jogar Medo, o garanto Fortnite. seus bebês junto ao Pretendo seio. jogar, né, Fortnite junto com os O garotos e imperador Emir trouxe curtam seus aí a live, legiões para vamos nossas aproveitar terras. bastante. Cercaram Deixa eu dar cada fortaleza da um alô guia das aqui, ó. Montanhas Azuis. Feroz e colérico, ele morde e arranca nossos pedaços. Homens do Norte, Fala galera, tô on vocês aqui na estão live já, tô diante do jogando The abismo. Witcher. Seus reis falharam. Então E quem agora tiver a se fim de voltam comparecer aí, aos vou estar jogando The deuses. Witcher 3 Mas até vocês mais o ou menos umas 6 da interrogam. tarde. 6 da Não tarde se eu vou entrar no ajoelham até Fortnite e manchar jogo os até as 9 da cabelos noite. de Live 1 até as 9, cinza. valeu? Tamo Pelo junto, contrário, beijão gritam: e por que aguardo os vocês. deuses Quem nos ainda nunca veio na abandonaram? live, não conhece ainda, tem link Devemos lá na pensar bio, nos valeu? testes que Tchau, tchau, falhamos há aguardo muito vocês. tempo. No passado, o nosso mundo se entrelaçou com outro no que os estudiosos chamam de conjunção das Pronto. esferas. Os deuses permitiram que forças Só botando profanas um corrompessem os storyzinho nossos domínios. A pra cria daquele cataclismo foi a galera que força acompanha lá nefasta no chamada Instagram. de magia. Mas nós não a Calma aí, banimos, Davi, pelo fica na moral aí contrário, com ele aí, estudamos a tá? vil arcana em busca Pra de poder poder e não ter fortuna. problema. Sabe que E ele é os todo monstros à nossa estressado, todo porta. alterado, passa Os mal. fragmentos profanos da Deixa ele quietinho pra ele não conjunção. passar mal, tá bom, meu Os mano? trolls, os devoradores de Valeu. cadáveres, os lobisomens. Conto Erguemos com nossas espadas você, hein? contra eles ou deixamos que outros cuidem desse fardo? Aqueles bruxos. Crianças perdidas que aprenderam as vis feitiçarias, seus corpos modificados Opa, valeu através de pelo rituais follow, obrigado aí, blasfemos. o que Criados para matar Kili que monstros, não Teng, como sabem é que você tá? diferenciar o bem Obrigado do pelo follow, mal. seja A chama da bem-vindo. humanidade há muito se apagou em seu meio. Sim, seus números diminuíram com os anos, Qual é, mas Pedro? alguns ainda Tranquilidade, cara, como é que percorrem você nossas tá, cara? terras, Seja bem-vindo aí trocando trabalho novamente, de mano. sangue por dinheiro. Até hoje, eles nos envergonham com sua existência. O norte sangra, fustigado pela guerra. As batalhas são açoite dos deuses, punição por nossos pecados. E não Pedro, esqueçamos você os que sabe horrores que inglês, o que que o rapaz fazemos escreveu ali em além do cima no mundo. chat, A cara? Ou caçada você não tava selvagem aqui dos antes? céus, a cada lua cheia. Ele escreveu Os uns lances cavaleiros ali negros levam aleatórios nossas sobre o crianças Bert, para deu uns terras bagulho esquecidas. assim. Alguns dizem E que eu não anunciam entendo a nada de segunda inglês, conjunção. coitado. Podemos traçar uma É pra rota de volta depois, para a Davi. luz. Então deixa Encontrarei as comigo. forças para banir Daqui a os pouco eu te magos dos nossos entrego. reinos. Quando for Unir 14 ao horas. redor do calor do fogo eterno. Está Ué, chegando a hora não, da não espada coisou do não? machado. Ninguém irá lutar nessa guerra É por verdade, nós. tá na categoria do Fortnite. Está Eu vou trocar, chegando o Pedro, tempo da obrigado. loucura Oi, filho. e do desprezo. É, então, quando for 14. São 15, então falta uma hora. 16 horas, desculpa, eu errei. Quando for 16 horas, daqui a uma hora. Continuar Enquanto o procurava jogo. pela bruxa com quem Ciri havia brigado, Geralt encontrou uma velha amiga, Keira Metz. A feiticeira contou ao bruxo sobre um mago mascarado com um esconderijo onde Ciri devia estar escondida. O bruxo partiu para o esconderijo, com Keira atrás. Ciri jamais alcançara o elfo mago, mas a caçada selvagem sim. O séquito fantasmagórico estava a um passo à frente de Geralt, ou era o que Deixa eu ir lá parecia. no. Geralt sentiu que estava tudo perdido, até que Keira deu uma nova pista. Ou melhor, uma ótima pista. Gerenciamento As de moiras do pântano transmissão. retorciam-se. Realmente, Pedro. The Witcher 3. Vê aí se agora atualizou a informação aí, Pedro, por favor, mano. Qual é o Wilson? Tudo bom, cara? Como é que você tá? Belezinha? Bom, mano.
É o Vita 3, é isso aí, ó. Devite. É o Devite. Devite 3. Vou pegar aqui missões. Olha lá em cima. Então, a categoria tava como Fortnite. Ah, com o aniversário do amigo dele que queria surpreendê-lo. Então se perguntou se podia usar o código de apoiador dele. Pô, ele não tá on mais não, né? Já vazou, né? Poderia sim, manda o código de apoiador dele aí. Eu não sei o que isso significa, acho que é do Fortnite, né? Pra poder apoiar o canal do amigo dele lá, não é isso? Senhoras da Floresta. São principal. Vamos ver se tem secundária. Gwent, corrida. Coração selvagem. Pelo avanço da aprendizagem. Temos essas duas missões secundárias aqui, ó. Coração selvagem. Pergunte aos vizinhos sobre Hanna. Procure sinais de Hanna na floresta usando seu sentido de bruxo. Fale com um caçador chamado Neuren. Então, beleza. Vou dar uma olhada nesse daqui primeiro. Fazer as duas secundárias primeiro. Qual é, Kit? Tudo bom, cara? Belezinha? Como é que você tá, meu mano? Atrasado como sempre. Pô, cara, eu vou te falar, desde que essa cachorra veio pra minha casa, eu tenho me atrasado e muito, né? Pouco não. Porque assim, antes os meus cachorros, eu levava eles pra passear. E porra, macho é muito rápido de você levar na rua se você tiver com pressa. Porque ele vai cheirar, vai procurar um lugar pra mijar, vai procurar um lugar pra poder cagar e pronto, acabou. Se você tiver com pressa, não precisa levar ele longe. Mas fêmea não procura, porque fêmea não marca território. Fêmea passeia, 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 até dar vontade, tá ligado? E eu não posso deixar ela cagar e mijar dentro de casa, então me atrasa muito, cara. Tem dia de noite que eu fico quase uma hora com ela zanzando na rua. André. Pô, André é um maluco aí, parceirão do Júnior. Que gosta de anime, faz parte do grupo lá do negócio lá de São Paulo, tá ligado? O maluco parece ser um maluco bacana, maluco humilde, gente boa. É que ele é viciado em otaku, cara. Aí a gente convidou ele pro grupo porque a gente sabe que você adora. É um moleque maneiro, um moleque humilde. Tu vê que ele chegou lá de boa, agradeceu por ter sido convidado pro grupo. Se é um maluco estranho, não ia fazer isso, né? Se é um maluco estranho, ia chegar, ué, por que que me convidaram pra esse grupo? Ninguém me falou nada, não sigo esse canal, o que que tá acontecendo? Mas não, tu vê que o maluco é maneiro, né? Você é Glenna? Sim, mas cartilagem e medula... Cara, parece até a Fiona, né? Só que realista. Nect Boy, você que gosta da Fiona aí, ó. Você é a esposa do açougueiro? Açougueiro? Por favor. Podia chamá-lo de açougueiro quando vivíamos na sombra dos muros de Novigrad. Agora ele vende carniça, animais abatidos, os ossos ainda servem pra sopa. Do otaku, então, ele não consegue fazer conta na Twitch, ele tá tomando uma coça. Chama ele lá no zap e pergunta a ele. Queria conversar com você sobre a Hanna, soube que eram amigas. Ele mandou dois áudios falando, eu tô tentando fazer conta na Twitch pra te seguir lá no canal, pra assistir live. Eu nem pedi nada pra ele assistir live, coitado. Mas tipo assim, a retribuição, né? Mas não tô conseguindo fazer conta. Foram os lobos que a pegaram.
Andam uivando a noite toda ultimamente. Até os homens do barão... Você queria ouvir a história do avô? Deve ter ido pra floresta, pra de qual avô? Dali de trás que a menina pediu? Demais. Conta uma história. Foi isso? Obrigado. Passar bem. Eu vou te contar a piada de avô, ô Pedro. Eu vou contá-la bem devagar, porque eu sei que nós temos problemas de falar o português completamente diferente do seu. Eu vou te contar a história de avô. Tinha um velho, e esse velho ele morava numa fazenda, ele cuidava de fazenda, tá? Aí... Ele sempre gostava de dormir muito, porque coroa, né, já velho, acordava cedo, ia capinar roça, cuidar dos bichos. Então ele dormia muito cedo e sempre tirava aquele cochilo de tarde depois do almoço. E a avó, a véia, ela se incomodava com o velho porque o velho peidava muito. A tia Hannah. Dormia, peidava demais. Você sabe onde ela aí está? Aí ela ficava não, sempre pra ele é assim, ô velho, talvez ela tenha tido pra onde peidar indo, dormindo. Ou se algo você mais. Ficar peidando dormindo. Ela disse que nabos tu são vai botar saudáveis as tripas pra e que fora. Comer. E o velho, nada, velho. Fica assim, não. Outra moça. Ele não bota as tripas pra fora, não. Isso eu é tudo mentira. É conversa fiada. Ela vai, você vai botar as tripas pra fora. Por quê? Aí de tantos dias falando isso pro velho, o velho continuava peidando pra caramba, incomodando a velha. Ela pensou o seguinte: hoje ele abateu um porco. Eu vou pegar as tripas do porco e vou ajeitar lá do lado da cama. Você conseguiu como se ele ver tivesse direito botado as tripas pra fora. Vou dar um susto era no velho hoje. Não, ela andava na frente da aí ela foi lá, pegou as tripas do porco, botou lá na cama como se o velho tivesse posto as tripas pra fora. Obrigado. Aí ela ficou na sala você esperando, sabe? Que ela pensou que o velho fosse vir, né? Assustado. Ela pensou assim, velho vai vir assustado porque botou as tripas pra fora. Aí o... Quando ela ouviu um grito assim, no quarto assim, ah! Ah! Tá ligado? Aí ela correu, ela se assustou, ela achou que o velho tava infartando de ter botado as tripas pra fora. Aí ela chegou no quarto, virou pro velho e falou, velho, o que que aconteceu, velho? Aí ele virou pra ela e falou assim, ô, velho, não é que você tinha razão? Eu peidei tanto dormindo que eu botei as tripas pra fora. Aí ela virou e perguntou, e doeu? Ele, não, mas doeu muito pra botar ela de volta pra dentro. Isso, Pedro, viu? O Pedro lembra da parada. A cara da Mona Lisa. Viu os meus músculos? Pronto, Kit. Tá aí a cara da Mona Lisa. Tá, vamos lá, missões. Cadê o maluco com o código que ele queria que a gente usasse o código do cara? Deixa eu falar com vocês, Pedro e Kitboy. Vamos jogar um Fortnite mais tarde, já que vocês estão aí. Missões. Ah, eu ainda tô na missão da mina. Então, beleza. Mapa, vamos ver se eu tô muito longe. Se não... Tô bem longe, vou chamar o carpeado mesmo. Vem, carpeado. Não vou correr isso tudo, não. Cara, aí... É, realmente, aí fica... Aí... Eu não sei como é que a gente vai fazer. Eu vou jogar, tá ligado? Pretendo jogar. O meu irmão disse que vai vir jogar também. Você e o Kitboy estão aí, já temos 4. A não ser que algum saia. Se alguém sair no meio da partida, vamos supor, o Pedro vira, vai dormir, Kitboy vai lá fazer trabalho de escola, meu irmão vai pra casa da namorada dele lá. Aí sim, aí surge uma vaga, ele joga assim com a gente, sem problema nenhum. Bem lento agora. Opa! Tu sabe que eu não me incomodo com isso. O Gui é maneiro, né? Ele é gente boa. Ah,
Sim. Via. Ah, ainda tinha um vivo. Eu jurava que eu tinha matado todo mundo. Bruxo? O que está fazendo aqui? Não devia estar na floresta sozinha. Eu vim te dizer. Você não precisa procurar pela Hannah. Ela já teria voltado faz tempo se estivesse viva. Eu te pago o dobro do que Nielen. Só fale pra ele que Hannah morreu. Não quer saber o que aconteceu com ela? Tô vendo. Não tenho ilusões, bruxo. Sim. Em Velen, quando se desaparece por tanto tempo quanto ela, você não volta mais. Hannah, com certeza. Cara, eu pretendo jogar por volta das 6 horas da tarde. Nielen deve aceitar sua perda e seguir com a vida dele. Pretendo jogar por volta das 6 horas da tarde, jogar de 6 às 9. E aí, gente, o que que eu faço? Provavelmente a mulher tá morta, mas não é uma certeza. A irmã dela tá querendo pagar o dobro do que o marido pagou pra poder a gente não investigar se a mulher tá morta ou não. Eu aceito o dobro do valor que o cara me deu pra poder eu voltar e mentir dizendo que a mulher tá morta, sendo que eu nem sei, ou eu procuro a mulher mesmo assim e corre o risco de eu descobrir que a irmã dela não vale porra nenhuma. É, 6 aí é 10, é isso aí, Pedro. Em qual das opções, Pedro? O que que você acha, cara? Dá pra jogar, pô. Duas horinhas de Fortnite já dá pra brincar bastante, pô. Estranho. O povo geralmente prefere saber o destino de seus entes queridos, seja lá qual for o custo. Bora tentar encontrar. Isso pode fazer. Não vou conseguir minha irmã de volta. Beleza, pode deixar, Pedro. E ela é tudo que eu tenho. A gente vai encontrar ela, então. Não posso perdê-lo também. E, bem, ele não vai descansar até vingar sua Hannah, mesmo que isso consuma sua vida. Aquele homem merece algo melhor. Ó, tá com inveja do marido da irmã, ó. Vou encontrá-lo. Desculpa, não tenho hábito. Senti uma inveja, aquele homem precisa de uma mulher melhor. Povo diz a verdade sobre vocês, bruxos. São feras sem coração. É, quem tem coração é ela que tá de olho no cunhado. Safada. Não é ela, o bruxa sem coração. Quem tem coração é ela, que tá doido pra pegar o cunhado. E matar a irmã. Gente fina, pessoa bem arrumada, né? Bastante coração que ela tem. E o que que ela tá fazendo no local da investigação? Um negócio muito esquisito, muito suspeito isso. Eita, tô saindo do local da investigação também, vamos voltar. Caraca, por enquanto nada vejo aqui, ó, de investigativo. Ó, achei alguma parada. Marcas de presas profundas. Doida pra dar pro cunhado, verdade, Pedro. Muito safada. É uma cunhada, gente fina, né? Isso não é coisa que um homem. Ela não gosta de ver o cunhado dela no sofrimento, não. Cortes. Feitos com presas longas. A carne foi rasgada. Isso está ficando interessante.
Cheiro de um cadáver apodrecido. Sangue espalhado, talhado em pedaços, literalmente. Lobisomem, sem dúvida. Tenho que tomar cuidado. Fechou o raio de investigação. Tomara que seja um lobigrow. Lobisomem não é maneiro, não. Ó, o carpeado aí, ó. Boa, carpeado! Porra, meu sentido de bruxo não tá vendo nada. Sentido de bruxo tá falho pra cacete. Encontra o covil do lobisomem usando o seu sentido de bruxo. E diz que tá nessa área, né? O covil desse bicho nessa área. Carpeado. Geralmente os cachorros mijam na árvore, né? Que não tem cheiro de mija nas árvores pra gente saber se o lobo tá por aí, não. Pô, tô bem no meio da parada aqui. Vamos ver com o Pedro. Vou ver já já, Pedro. Os prints no zap. Tá no alto das árvores. Opa! O vento está sibilando. Sangue e marcas de patas. Imagino para onde elas levam. Merda! Escalou a árvore. Não consigo subir ali. Talvez deva encontrar mais alguma coisa no chão. A gente roda e tem uma dificuldade de achar alguma coisa. É, aqui não é. Uma mina, eu vou ler, eu vou ver depois. Project Z. Merda, escalou a árvore. Escalou a árvore. Não consigo subir ali. Não consigo subir ali. Talvez deva encontrar mais alguma coisa no chão. Tufo de pelo.
De pelo. Seja lá o que perdeu. Porra, nem apareceu pra mim. Agora seguiu o cheiro, ó. Ó o cheiro, ó. Não falei? No mínimo foi mijar na árvore, ó. Perdeu o tufo de pelo. Ó, tá ferrado. Ó. Foi mijando nas árvores e andando, ó. Roupas de homem. Rasgadas, mas sem sinal de sangue. Quem é que rasga as próprias roupas e as deixa na floresta? Parece um quarto de caçador. Pronto. Pegamos um urso. Isso foi até fácil. Não vai precisar disso aqui não. Também não vai precisar do que tem aqui dentro. E nem do que tá aqui. Daqui também não. Esses caras não precisam de nada disso, cara. Tá tudo aqui pra nós. Trancado. Anotações. Imagino de quem. Tá trancado ali, ó. Deixa eu lá dar uma olhada, Pedro. Bom, não sei se eu vou baixar ou não, né, Pedro? Mas a princípio eu não pretendo, não. Gente fina ela, cara. Esse tipo de pessoa é bacana, cara. Corta fora não, faz uso, pô. Tá maluco, Pedro? Como é que pode uma coisa dessa? Só não pode comprar o pack. Que aí é esculacho. Porra. Comprar pack de pé, caramba. O sangue mal secou. Ele foi arrastado até aqui. Fico pensando de onde. Olha, 21 é a cidade aí mesmo, Pedro. Essa cidade aí é a idade que... É a idade que as mulheres tá dos 15 aos a mais ou menos os 25, 27, o bagulho fica doido. A mulher fica meio alterada, sabe?
que prender com pó a tocha. Ah, mas isso aí não tem problema não, pô. Ih, sabia que vocês aí de Portugal isso tinha problema. Então se tu vier aqui no Rio de Janeiro, tu não vai pegar ninguém. Investigação aqui, ó. Ah, vasculho o bagulho e espera anoitecer. Meditação. Pronto, anoiteceu. Caraca, o lobisomem já vem me batendo. Caraca, ele já regenerou quase a vida dele toda. Morria. Caramba, ele regenerou quase a vida dele toda, cara. Que bosta, tinha que ter salvado o jogo aqui. Vai voltar longe pra caraca. É, aí é foda, né, Pedro? Aí é pica. Sai, Zion, sai, sai. Davi, chama o Zion aí, por favor, meu filho. Li a mensagem sim das mina, mais nova, mandando as paradas sem tu pedir. Davi, chama o Zion aí, Davi. Pega um pedacinho de papel higiênico, limpa a boquinha dele que ele tá passando mal, vomitou de novo. Chama ele aí, ó. Vai lá, Zion, vai com o Zote. Tá. Então só chama ele, Davi, por favor. Vai lá, Zion. Sai daí.
Porra. Famoso pra caraca. Pelo menos não tava longe. Pô, eu tive prestes a matar o bicho. Bagulho para poder a gente meditar. A de 16. Sim, sim, isso daí eu li sim. Ah, mas é assim mesmo que as paradas são, cara. Só que você tem que se manter distante disso, né? Sabendo que isso é problema. Mas é... é desse jeito aí mesmo. Cara, ele não, esse lobisomem ele não tinha que regenerar, sabe? Porque eu tô dando dano nele de fogo prata. Teu lobisomem. Não! Pare! Não machuque ele! Mas ninguém tá falando pra você comprar nada não, Pedro. Não dá, não existe esse negócio de comprar essas coisas não, cara. Se tem de graça o produto pronto, pra que, que você vai pagar por ele? Não faz sentido, mano. E aí, tá maluca? Sai da minha frente ou o que está acontecendo? Qual dos dois questionamentos, qual das duas paradas eu devo falar, Pedro? Eu também, eu não pago pra nada disso não, mano. O que está acontecendo? Beleza. Acho que precisamos conversar. Licantropia pode afetar qualquer um, mas é uma maldição, então me desculpe, mas eu tenho que... Você não entende? Eu o amo! Ele estava tão perto de ser meu até você aparecer! Vai embora! Esse é o marido da irmã! Ele é lobisomem! Ó, você está delirando, mulher! Ou o que você está dizendo... Também não sabe? Então eu vou na primeira aqui, ó. Você tá delirando, mulher. Que palhaçada é essa? Eu o amo. Sempre amei. Mesmo depois de ter descoberto seu segredo. Você... você sabia? Você sabia que eu me tranco aqui para esperar a maldição passar? Eu sabia. E não me importava. Viu? Mas você escolheu Hannah. Eu queria que ela te visse.
Queria que ela tivesse medo de você. Ela teria ido embora. E poderíamos ter ficado juntos. Acho que ela matou a irmã. Você trouxe até aqui. Aquela noite foi o motivo de eu ter gosto de sangue na boca pela manhã. Agora eu Caraca, ela levou a irmã lá no lobisomem. O lobisomem ela matou a irmã dela. O cara matou a própria mulher. Eu não queria que ela morresse. Você tem que acreditar em mim. Não acredito. Vou te matar de boa vontade. Primeira vez que faço isso, na verdade. Vou te matar de boa vontade. E vou me meter, não. Assunto de família. Vocês que se isso foda é pra lá. Dois. Eu me e aí, Gui, tranquilo, mas cara. Mas se cruzar meu caminho de novo, eu vou te matar. Ela que se dane. Você não teve piedade pela sua irmã. Não demonstrarei piedade por você. Que ferrou. Elas por elas. Eu disse que eu te mataria. Eu sei bem o que você disse. Faça. Se quer morrer, encontre algumas rédeas e uma árvore com um galho forte. Não funcionaria. Não consegui. Sempre fui um covarde. Faça, por favor. Também tô tranquilo, Guia. Pronto, tá feito. De uma forma ou de outra ele ia morrer. Qualquer uma das opções eu mataria ele, viu? Só que essa foi boa, porque pelo menos aquela filha da mãe... Ela... Como é que fala? E peguei uma chave aqui. Pagou pelo que ela fez com a irmã dela. Cunhada safada. Fura olho. Ó. Peguei alguma coisa interessante aqui dentro do baú. Só que geralmente eu coleto tudo tão rápido sem olhar. Ah, deve ter sido uma peça desses bagulho aqui. A calça do Aladdin. Armadura mais 10, precisa estar no nível 9. Davi, falta 6 minutos ainda, hein, Davi? Eu não tô deixando de ver não, tá, ô pastel? Ué, pois é. Então me dá isso aqui, ó. Espero que esse troço na minha mão. Me dá aqui, ó. Anda. Tá ficando muito safado, tua. Caraca, lá, ó. Magia de lobisomem é forte mesmo. A folha atravessa até a parede. Porra, aquele urso. Caô. Pronto, o urso morreu. Porra, eu não tava querendo dizer isso, né, Pedro? Na internet, eu tava querendo dizer mulher verdade, né? Ai, Pedro. Essa geração de vocês é uma figura, cara. Beleza, essa daqui tá dentro do meu nível, pelo avanço do aprendizado. Descubra o que Kira está fazendo na torre da ilha, Tarrafa. Ai, Kitboy, a bruxa lourinha, ó. Tô indo lá atrás dela de novo. Passei-lhe a banana, agora eu vou lá atrás dela ver qual é. O que ela tá fazendo lá na ilha. Meu, deixa só eu botar o boneco aqui pra... Ah, eu comi alguma parada que não era pra comer. Que vacilo, cara. Triste. Meditação. Seis da manhã, pra aproveitar bastante a parte da manhã.
Claridade sempre é bom. É, se é pra ver foto, pelo menos ver de graça, né? Mas o ideal seria não foto. Seria o produto ao vivo, né? Ao vivo, a cores. Aí é que é legal, cara. Viagem rápida para cá. De vida real, Mr. Will. Uma luz. O jogo de videogame. Último andar da torre. É, Gui. É os assuntos dos meninos mais velhos, né? Eu, Pedro, Júnior, Kit Boy, Mr. Will. Fala mistério, tranquilão. Vou olhar, calma aí, Kit Boy. Então, a lourinha aí, ó. O que estava procurando? Sim, obrigado por perguntar. Como está se sentindo? Dormiu bem? São essas anotações. O que você quer com esses papéis? Oh, maneiro, Kit Boy. Vale. Da Mona Lisa ficou top, mano. Alexander estava estudando. E obrigado a pela capa, cara. Vou valeu. Usar as anotações dele para produzir remédios, talvez uma cura. Ou pelo menos uma vacina. Uhum. Intenções puramente humanitárias, sim? Não, puramente egoístas. Os poderosos pagariam muito bem por um remédio desses. Pode imaginar quanto? Radovid, por exemplo. Ora, ele pode até considerar esquecer as minhas associações passadas com a Estada. Radovid não está interessado em medicamentos ou Radovid nunca esquece nada. Qual das duas, Kit Boy? Qual das duas, Pedro? Qual das duas, mistério? Meu, hoje fiz live, apareceu 3 ou 4 caras. Que da hora, mano. Car Mechanic Simulator 2018. Não conheço esse jogo, Will. Nunca nem ouvi falar, cara. Mas deve ser maneiro. A1. Ou você é incrivelmente ingênua, ou está tentando me enganar novamente. O que quer dizer com isso? Radovid só tem um objetivo. Derrotar Ymir. Curar a Catriona, impedindo a peste, não vai ajudar Catriona. Nisso. Catriona. Então ele vai queimar você na fogueira com essas anotações no meio da lenha? Ou ele vai fazer você usá-las? Pô, furei ela na live passada. Não seja ridículo. Pergunta só o Kit Boy. Bactérias não podem ser controladas. Passamos o rodo nela. Mas é teoricamente possível, não é? E se a gente for fazendo algumas escolhas certas no decorrer do game, ainda tem mais umas duas moezinhas aí pra poder dar uma passada de banana. Não posso deixar que faça isso. Milhares morrerão. Isso vai ficar nas suas mãos. Ou não acredito que transei com você. Falei que passei a banana nela na live passada? Não, isso daqui é muito grosseiro, né? Vai que ela quer dar de novo. Se a gente falar isso, ela não dá de novo. A 3, Kit Boy. Mas se ela não quiser dar de novo. Tá bom, então, vamos lá. Então você não tem problema em ajudar em um genocídio? Isso não parece algo extremamente errado? Ela é bonouro, sério? Viu? Não acredito que transei com você. Ian também não vai acreditar quando eu contar. Ou a atriz. Viu? Desculpa, já esqueci com ela quem ela vai contar pra mulher da gente que a gente comeu ela, tá vendo, Kit Boy? A conversa acabou, Geralt. Culpa saia sua. Da minha frente. Agora a gente vai comer mais ninguém até o final da série. Tu não sabe furar os outros, Kit Boy. As anotações primeiro, entregue ou passar bem. Porra, eu não é? Logo que você me der essas anotações. Então vai ficar aqui para sempre. Eu furei mesmo, eu tô falando. Eita, caralho!
Pronto, agora eu vou ter que matar a mulher lá. Porra, Fist Boy. Vai me obrigar... Ah, além da gente não furar mais a mina, a gente vai ter que matar ela, Kit Boy. Vai se arrepender. Vou mesmo. Ué. O que que eu vou fazer? Tive que matar a mulher, Kit Boy. Olha lá. Kit Boy não é um bom amante, cara. As escolhas dele sempre trazem prejuízo. Hã? Essa bruxa, ela queria destruir todo mundo. Não precisava terminar assim. Eu tive que matar ela. Ela ia fazer um veneno que ia espalhar no ar pra poder matar todo mundo. E ela queria vender pra um cara. Foi bom. Ninguém. Isso aí, meu filho. Viu? Meu filho é sábio, rapaz, nas escolhas dele. Exatamente, Kit Boy. Desse jeito ela não vai contar nada pra ninguém, ó. Quietinho. Vamos fingir que ninguém da live sabe que a gente passou cerol nela pra poder ela não contar que a gente dá uma socada fundo, mano. Deixa quieto. Morre com a gente. Segredos de live. Missões. Beleza. Vamos pra essa daqui, ó. Senhoras da Floresta. Missão de nível 6. Mapa, vamos ver se tem marcado algum lugar no mapa. Puleiro do Corvo. Tá, por que esse marcador tá aqui? Tira o marcador. Estranho, mas beleza. Sai daqui, monstro. Pô, as musiquinhas lembram da série Vikings. Minha armadura já tá zoada. Pô, aqui tem monstro pra caramba. Ufa, vou morrer, hein? Não vou mais, mistério. Infelizmente, cara. Ela é muito linguaruda. Ela conta coisa pros outros, cara. Isso é feio. Pô, tu acha isso normal? Isso não é normal. A mulher é amiga da minha mulher, pô. Como é que ela vai contar essas coisas pra minha mulher? Não pode, cara. Tudo errado. Mulher sem caráter, cara. Pô. Inventaram. Tá, eu tenho que ver os livros. Glossário, livros. Livros de missão. Que leu Senhoras da Floresta. Diário Amarelo, irmão, despedida. Ué? Eu não tenho esse livro. Senhoras da Floresta.
Onde será que tá esse livro? Olha lá. Informações encontradas na casa de Hendrik. O agente de Nilfgaard indicava que Ciri teria entrado em conflito com alguma bruxa em Valen. No início, Geralt achou que essa bruxa era Keira. Mas mais tarde ele descobriu que Keira se referia a outra pessoa. Uma que morava no pântano, retorcido. Então o bruxo foi se aventurar nos pântanos, determinado a encontrar essa bruxa. Para saber mais sobre Ciri. Pântano retorcido. E aqui fala, ó. Leia As Senhoras da Floresta. Tá, vamos ver aqui um bagulho. Já que eu tô com um bagulho aqui meio zoado mesmo, a armadura, eu vou voltar lá no anão, vou dar uma melhorada na minha armadura e vou ver se eu consigo achar esse pântano retorcido e vou dar uma zoada por lá pra ver se eu acho essas bruxas. Não anda não, ela anda assada assim, ó. Tu já viu a mina quando anda na rua meio assim, ó? Tudo assada, mistério. Então. Pô, mas não pode falar, né? Ela não pode cogitar falar. Onde já se viu uma coisa dessa, mistério? Isso é um absurdo, isso não existe, cara. Falta de vergonha na cara, mistério. Tô torcendo pro nosso mal, cara. Tô nosso amigo, mano. Não, eu me ferraria porque eu fui meter essa bronca pra cima dela, pô. Eu tinha que ficar quieto, falar assim, isso, vai lá, mata todo mundo. Porque também se todo mundo morre, ninguém ia ficar sabendo, não ia ter pra quem espalhar fofoca. De uma maneira ou de outra, a fofoca não se espalharia, Kitboy. Fala aí, anão. Como posso ajudar? Que tempo não me importaria em dar uma olhada. Eu tenho que consertar o meu gibão. Criação, reparar. Cadê meu gibão aqui, ó? E reparar. Caraca, 106 moedas pra ele consertar. É? Ah não, 51 moedas. Mas coisa pra caraca, tá maluco. Passar bem, mano. Até logo. Morreria nada, é ruim, hein? Eu sou um bruxo, cara. Se a poção da andorinha não me matou, não vai ser uma peste que vai me matar, pô. Faz sentido isso não, Kitboy. Sou um bruxão, rapaz. Um bruxão. Bolado. Senhoras da Floresta. Eu tinha que ler esse livro. Eu não sei como é que eu posso ter uma missão que precisa de um livro e não diz aonde que eu acho o livro. Contrato de fera no bosque. Contrato berrante. Tá. Fera do bosque. Fale com o comandante do posto da guarda na ponte de Nilfgaard.